São Martinho, Castanhas e Vinho é na ATP Alcazelas, empresa a operar em Paris e arredores, junta funcionários, parceiros comerciais, amigos e outros para festejar esta quadra de um padroeiro muito especial, o São Martinho. Prepara-se o espaço, uma vez que todos os caminhos vão ter às instalações da ATP Alcazelas. Para Augusto Caselas, gerente da empresa, juntamente com a sua esposa Isabel, é um prestígio receber todos aqueles que disseram presente ao convite nesta quadra de um padroeiro muito especial. Ora, este dia, este convívio, de já, é para honrar o santo da nossa terra, São Martinho, não é? Em segundo, é para conviver com os meus amigos, com o pessoal da empresa, com alguns clientes, não todos, porque há uns bem, outros não bem. E vai lá, para nós é um prestígio termos aqui o nosso pessoal amigo, os nossos clientes, os nossos empregados, não é? E fazemos uma festinha assim todos os anos e é bom que é uma união entre nós, clientes, amigos e empregados. Vai lá. Uma festa enraizada na cultura da ATP Alcazelas. Uma festa que já se prolonga há vários anos, sim. Já fazemos isto, nós estamos aqui em Santo Almona há 3 anos, já praticávamos na Junteia, quando estávamos na Junteia, e espero que dure muitos mais anos que os que já fizemos. É bom para nós e para quem nos ouve. Os amigos fizeram questão de se juntar nesta tradição da empresa que vem desde a sua fundação, aqui na região de Paris. A satisfação era visível em todos os presentes, com um ambiente saudável, onde os afetos de amizade e profissionalismo se fundem de uma maneira formidável. A festa é maravilhosa, pá. Estar a conviver aqui num espaço destes, com gente maravilhosa, tive a oportunidade não só já de conhecer há muitos anos a família Caselas, a ATP Caselas, mas o grande prazer que eu tenho foi de conhecer funcionários, mas pessoas maravilhosas, assim como o Pedro, como o Rashid e como outros mais, não é? É maravilhoso este momento, espero conviver com eles muito mais vezes, agora que perdi o medo de andar de avião, é verdade, não é? E portanto vou estar mais vezes com eles. Desejo a eles todos umas felicidades enormes, tanto para a TPL Caselas, para a família Caselas, como todos os funcionários e família deles, todos. Donc on a passé pas nous tous, mais des amis portugais. Nous avons passé une soirée amicale avec beaucoup de monde. Soirée châtaigne, le cochon bien cuit, saignant, mais très bon. Et Louis, il n'en dit pas le même parce que Louis, il vit bien aussi. Bien mangé. Mais tout le monde est bien content. Grâce aussi, un petit mot, grâce à toute la communauté portugaise qui se situe sur la France et qui donne qui emmène du travail, qui relève des choses de travaux assez durs et qui emmène pour tout le monde et qui relève les entreprises françaises de travaux publics et d'autre part. Et tout ça, ça génère de l'énergie et de l'économie en France. Qui sont venus du Portugal, des jeunes qui sont venus du Portugal, qui ont démarré jeunes, tout jeunes, et qui aujourd'hui ont évolué, qui ont une vraie entreprise. Ah, isto aqui foi uma maravilha, com estes colegas todos, há muitos anos, portanto, isto é só prazer. Ou depois ver gente da terra e tudo isso, é sempre bom. É só orgulho para a gente de Monte Alegre, que eu já o conheço há muitos anos, trabalhei com ele muitos anos. Eu agora estou na reforma, mas, pois claro, podendo arranjar trabalho para eles, como já tenho feito algumas vezes, é só bom. Agora as castanhas, por acaso assadas para o chefe Caselas, estavam muito boas. O vinho estava muito bom, a jurupiga estava bom, portanto a gente está bom, não é preciso mais nada do que isto. Sim, a Paris, a convite de ser Augusto Caselas, esposa e... É com todo o prazer que cá estou a esta festa. Acho, na minha opinião, correu muito bem, mesmo muito bem. É um sentir o pulsar do povo português. É uma grande equipa, é uma grande empresa. Desejo que para o ano este convívio se repita, porque na realidade é salutar, sentir uma comunidade e sentir que todos os trabalhadores sintam-se unidos ao mesmo grande empresa que é a ATPL.
Para os funcionários é um dia memorável com um convívio muito especial que, apesar de serem colegas, passa-se muitas vezes o ano onde não se cruzam entre eles. Este convívio, que todos eles destacam, onde a camaradagem e boa disposição marcam maciçamente presença numa grande família que é a ATPL Caselas. A reca era boa. A carne da reca era boa. Era reca ou reco? Agora falta saber, quando vi. Só cheguei que já estava a metade assada. Mas era ótima, foi ótima. Foi ótimo e tudo o comer foi bom. É muito convivial. É uma festa magnífica. Pouca se vê aqui na zona de Paris e o convívio é bom, é muitíssimo bom, porque temos não só funcionários da casa, como temos representantes de outras casas com quem nós trabalhamos diariamente e temos outras casas também que trabalham connosco e que tiveram o prazer de vir a este convívio. E com a Casa Caselas é a melhor coisa que nós temos. Moi, je pense que du très bien avec la communauté portugaise. Qui est ici en France, à Saint-Ouen-le-Monne. C'est un grand plaisir de passer ces bons moments ici. C'est des gens très conviviales, avec eux on passe des très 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 bons moments. Tu vois, je suis très heureux de passer ces très bons moments ici. C'est un plaisir. Je souhaite une longue vie à M. Caselas qui nous a réunis ici, de passer ces très bons moments ici. Tu vois. Il y a toute cette communauté portugaise ici, c'est très très convivial, ok. Maintenant, il y a M. Almeida ici qui est présent, qui ne pourra pas dire le contraire, hein, qui est présent, qui pourra dire ce qu'il en pense, bien sûr, du fond du cœur. Moi, ce que je sais, que depuis 20 ans ensemble, là, ça fait depuis 95 que je suis ici dans cette entreprise ATPL, je passe des moments... pour moi, c'est une famille. C'est une famille, c'est une très grande famille. C'est pas le manger qui manque ici, tu vois. Ni la boisson, mais c'est le fait de retrouver tous ces amis hein, avec qui on partage ces moments. On n'est que de passage sur cette terre. C'est de partager surtout ces moments. Voilà. Monsieur Caselas, avec sa femme, sa famille, il est là pour nous partager ces moments, tu vois. C'est très gentil de sa part, je le remercie beaucoup. Durant tous les ans, nesse período de novembro, o ATPL Caselas faz a festa para os clientes e o ouvrier, para dar aqui uma festa agradável e amizade, e convívio com toda a malta e comunhão com toda a família que pertence à ATPL. E eu sou um dos estágios, um dos primeiros chofer de Caselas, já no ano 87, 88, 90. E, bom, por azar, por acaso da vida, e o deplacement foi trabalhar numa outra empresa durante 15 anos. Mas voltei a barquei com Caselas, mais com confiança, com amizade. Não sou que é o meu patrão, mas também tenho amizade e confiança. É por si mesmo que voltei a trabalhar agora. Dei tudo dentro do meu possibilidade agora, que é para fazer progressar a empresa, fazer prazer até por Caselas. Eu agradeço muito dessas festas. Tudo é agradável, convívio com a malta, com toda a malta que faz parte da empresa, que faz progressar a empresa, assim é um convívio muito agradável. É super interessante, eu estou aqui a gostar muito, um bom convívio com toda a família Caselas, né? Inclusive os empregados e as pessoas com quem nós trabalhamos. Estou muito contente, um prazer realmente imenso estar aqui com o pessoal todo. Está um espetáculo, tipo no Brasil também fazemos isso, que é a moda portuguesa que foi para lá. Está excelente, o assador da carne está ali fazendo tudo aí, corretamente, maravilhoso. Estamos muito comente. Está aí, ó. É uma lentejana que vem me trazer para a gente aqui, ó. É um ótimo convívio, é um momento que a gente passa aqui entre colegas e amigos. A gente vê pessoas que durante um ano inteiro, às vezes, por vezes não temos a oportunidade de ver, todos os colegas. E aqui passamos um momento juntos e convivemos um bocado, conhecemos novas pessoas. É um momento agradável e a gente passa um bom momento aqui entre colegas. Já há vários anos que se repete aqui nesta empresa e vem sendo um hábito todos os anos. Fazemos um convívio pela festa das castanhas, comemos bem, tivemos um bom convívio entre amigos, bebemos bem, mas com moderação, tudo com moderação. Foi ótimo. Coisas estão a correr otimamente, como estás a ver, pá, cada ano que passa... esta empresa está a ser muito maior e é bom
para nós, não é? Isto vai escortar, não é? Toda a gente está contente, não faltou aí de comer, não faltou aí de beber. É um elogio para a nossa terra, que ele é transmontano de Montalegre, não é? Todos os anos é habitual, o São Martinho, as castanhas, festeja-se sempre com... É um grande convívio, é uma família, é uma casa que é... Somos uma família, todos unidos. A vida séria era 4 vezes por ano. 4. Ou seja, também merece 4 vezes por ano. A camaradagem, sabá. O ambiente, é um ambiente espetacular. Mas se vai durar toda a noite, ainda não acabou. Amanhã vamos a ver se o caminhão pega. Se pegar, pegou, se não pegar, esmafu. A ATP Caselas, que é uma firma, como você vê, que tem o seu poder. Para mim só me deu prazer e para o meu trabalho, espero que eles estão contentes daquilo que eu lhe fiz e até uma próxima. Augusto Caselas agradece a todos os que compareceram, dirigindo desde já o convite para 2016. Espera-se para o próximo ano mais um convívio saudável da ATP Alcazelas, com uma forte presença da cultura e tradição lusa. Convívio de amizade, convívio que espero que se reproduza por mais anos. Tenho a agradecer aos amigos, aos clientes, ao pessoal da casa, que sem essa gente toda a casa não viveria, não é? Então, muito obrigado e que continuemos a participar, da maneira que estamos a participar, os nossos clientes que nos continuem a dar trabalho e a apoiar, para que conseguimos fazer uma festa em 2016 igual, talvez, ou superior à de hoje. São Martinho, Castanhas e Vinho é na ATP Alcazelas, nos arredores de Paris. Reúne uma grande parte dos funcionários, clientes, amigos e outros para que este padroeiro de Travassos do Rio, terra natal de um dos gerentes da ATP Alcazelas, seja festejado de maneira gentil e encantadora, como tem vindo a acontecer nestes anos passados.